Não vou dar esses NG de bola. Planting Claymore! Tá bom. Massa. Posso ter pego esse café, Adrian? É do lado mais. Movement! Tragou só. Being tracked by an enemy. Stay sharp. Olha a beleza, né? Tragou. Já vou chamar o da cadete. É. Só varar, amigo. É, é. Aproveitei. Armor down. Tá vendo, só? E a ver, promessa. E a ver, promessa. Shit! I'm taking fire! Down, né, nós? Não é, velho. Shooting at me. Malaga, ganhamos o nosso sniper.